Tá bom, café? Nessa então, naquela hora que você perguntou ao taxista se as notas de... Era quanto troco? 4 pesos? Se elas eram falsas. Você... Qual era a sua intenção? Que ele trocasse as notas por notas verdadeiras? Quando você disse, se as notas são verdadeiras? E ficou perguntando. E eu falei, Mércia, Mércia, são 4 pesos, não vai fazer diferença. Né? E a gente tava num local ali que não conhecia. Alguma coisa poderia ter acontecido com a gente, não acha? Então, a próxima vez, né? Ao invés de você perguntar para o taxista, você pode ter que trocar com moedas, fazer alguma coisa desse tipo, mas talvez até mais inteligente. Uhum. Do que perguntar ao próprio taxista se os pesos dele são falsos porque você leu na comunidade do Orkut. Tá? Eu vou ali no banheiro e volto já, tá? Uhum.